Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim trazer umas dicas de livros para vocês se distraírem dentro da quarentena. Eu fiz uma listinha aqui de alguns livros que atendem a dois requisitos, né? Um livro que seja bem imersivo, que você consiga ali mergulhar naquele universo diferente, para se distrair um pouco dessa situação toda de pandemia e, enfim, que a vida tá complicada, e que tivessem a temática da deficiência. Seja em algum personagem central, seja retratada ali de alguma forma, minimamente positiva ou que retrata a realidade. Um terceiro critério também que seriam obras que eu gosto, que eu tive prazer em ler e que espero que vocês também tenham. Tentei também trazer livros de gêneros diversos, assim, para tentar agradar minimamente todo mundo. Antes da gente começar, momento medicação, né, gente? Vamos lá! Segue no meu Instagram, @filapreferencial. Tá tendo live todo domingo às 6 da tarde. Tô trazendo umas pessoas bem legais para conversar comigo. E se inscrevam aqui no canal, deixem o like, ativem o sininho para receber notificação quando tiver vídeo novo, toda terça-feira às 7 da noite. E me digam aí quais são as dicas de leitura de vocês durante a quarentena. Comentem aí. Nossa lista, então, é o Como Eu Era Antes de Você, da Jojo Moyes. Ele é bem famoso, teve um filme recente com a Emilia Clarke e o outro menino que faz os Jogos Vorazes. É um livro do gênero romance, romântico, pra galera chorar, que não é um tipo de livro que geralmente eu leio, mas eu gosto muito desse livro porque ele é muito bem escrito, ele é muito bem humorado, a personagem é muito bem humorada e traz uma leveza para todo esse tema, né? Para quem não conhece, é a história da Louisa Clark, que é uma menina de 26 anos, que tá num momento lá meio perdida na vida, perde um emprego e tal, e ela vai trabalhar como cuidadora, entre aspas, de um cara chamado Will, que acabou de sofrer um acidente e ficou tetraplégico. E aí a Luísa tem essa missão de animar mais os dias dele, tornar a vida dele um pouco mais alegre, porque ela é muito falante, usa umas roupas estranhas, ela é muito animada e tudo mais. Por quê? Porque o Will se candidatou para um suicídio assistido, que é uma coisa que existe na vida real. E ele, como ele tem muitos problemas de saúde, enfim, além da deficiência física, ele acha que a vida não vale mais a pena. E aí a Luísa tem a função de dissuadi-lo desse suicídio. Mas o que eu gosto muito desse livro, além do alto astral que eu já falei, é que a Luísa aprende a respeitar a vontade dele como pessoa com deficiência. Esse livro está sendo considerado um dos melhores exemplares do gênero romance romântico dos últimos tempos. Então, vai ler, vamos ler, super recomendo. Próximo livro que eu queria indicar pra vocês é O Estranho Caso do Cachorro Morto, do Mark Hatton. É a história do Christopher, que é um menino de 15 anos que tem a síndrome de Asperger, que é um distúrbio do espectro autista, se não estou muito enganada. O Christopher é acusado de matar o cachorro da vizinha dele. E aí ele passa um dia na prisão, é solto, e decide investigar por conta própria o que aconteceu com o cachorro da vizinha. E aí o livro é o resultado dessa investigação. O autor desse livro, ele fez uma pesquisa magistral, maravilhosa, sobre pessoas com autismo e com Asperger e tudo mais, ao ponto da gente se identificar muito com esse menino, que tem uma forma de ser, de pensar, de se relacionar e tudo mais, muito diferente do que a gente está acostumado e do que a gente tem como normal, entre aspas. Inclusive, o que eu adoro sobre esse livro, não estou com ele aqui, infelizmente, para mostrar para vocês, é que as páginas dos livros não são numeradas normal, do jeito normal, 1, 2, 3, 4, 5. Elas são numeradas com os números primos, porque ele gosta muito de matemática e ele gosta dos números primos, então ele numera a página com 1, 3, 7. Isso eu acho muito incrível, porque você realmente mergulha no mundo dessa personagem. Super recomendo. Eu li esse livro quando eu tinha uns 10 anos, mais ou menos, então ele tem uma pegada mais juvenil, mas é um pouco policial também, enfim, é bem legal. E agora, minha próxima dica, como não poderia deixar de ser, né? Como é que eu vou fazer uma lista de livros com pessoas com deficiência sem incluir o Corcunda de Notre Dame? Não se enganem, gente, o desenho da Disney é muito diferente do original e eu prefiro 10 mil vezes o original.
Então, só para constar, para quem não sabe, temos a história do Quasímodo, que é um homem com várias deformidades físicas. Inclusive, no livro, além da deficiência física, ele é surdo, porque ele é o sineiro da Catedral de Notre Dame, né, em Paris, e ele vive a vida inteira tocando aquele sino, então ele adquiriu uma perda auditiva grave também por causa do sino. E aí a gente tem o vilão, que é o Frollo, que é um juiz da Inquisição, se passa na Idade Média, né, gente? Que se apaixona pela Esmeralda, que é aquela cigana maravilhosa, não sei o quê, por quem o Quasimodo também é apaixonado. Vocês acham que eu tô esquecendo de falar do Febo, né? Que é o mocinho do desenho da Disney. Acontece que no livro ele não tem nada de mocinho, vocês vão ver. Ele é o boi lixo encarnado. Final não é feliz, como vocês podem imaginar, tem um final bem trágico. Mas eu gosto muito, é um livro muito bonito, muito poético. E para quem se interessa por história, principalmente, porque ele tem capítulos que são inteiros dedicados, assim, a falar sobre os esgotos de Paris, falar sobre as construções de Paris medieval, enfim. Confesso que eu pulei algumas partes quando eu li. Mas é um livro maravilhoso, foi o primeiro livro que eu me emocionei, assim, real, lendo. Então super recomendo para esse momento aí, para vocês fugirem para Paris medieval. E já que a gente tá falando de livros góticos e policiais e tudo mais, como não poderia deixar de indicar o meu livro favorito da vida, gente? Fantasma da Ópera, de Gaston Leroux. Não estou falando de musical, não estou falando de filme. O livro. Vou ter que me esforçar aqui para resumir, para falar rapidinho do que se trata o Fantasma da Ópera, porque é uma coisa tão extensa na minha cabeça e profunda, enfim, que vou ter que fazer um esforço aqui. O livro em si, ele tem uma estrutura de reportagem. Então a gente começa com o autor dizendo que o Fantasma da Ópera existiu de verdade. E aí ele estrutura todo o livro de uma forma para você acreditar que aquilo realmente aconteceu, sabe? Então tem notícia de jornal, tem excerto de diário, tem relatos de pessoas jurando que aquilo aconteceu, sabe? Enfim, é muito legal. Tudo fictício, né, gente? Mas enfim, é muito legal. Vou dar uma palhinha pra vocês então do enredo, pra vocês saberem exatamente do que se trata. A gente tem a Christine Daae, que é uma cantora da ópera de Paris, e do nada, de um dia pro outro, ela começa a cantar assim, divinamente. E aí todo mundo fica assim, nossa, mas o que que tá acontecendo, né? Porque ontem ela cantava meio malzinho, hoje ela tá divando aí. E aí ela fala que ela tem recebido lições de canto de um anjo da música. E ao mesmo tempo, a gente tem várias confusões rolando dentro da ópera e tudo mais por causa de um fantasma que assombra a ópera de Paris, né? Todo teatro tem uma história de fantasma. E aí, como é que essas duas histórias se conectam, né? A gente já pode entender que o anjo da música, que dá aula para Christine, é o fantasma da ópera e a fez cantar dessa maneira divina e maravilhosa. E o que que tem de deficiência nessa história? Tudo. Por quê? Porque o fantasma, como eu disse, ele não é um espectro, ele não é uma coisa sobrenatural, ele é um homem de carne e osso, que tem um rosto muito deformado e várias deficiências, várias deformidades físicas e tudo mais, mas que é um gênio da arquitetura, da música, do ilusionismo, não sei nem falar mais. Enfim, de diversas artes que ele pratica, e ele se apaixona por essa mocinha. E aí a gente tem um triângulo amoroso, porque tem o namoradinho dela, e enfim, muitas peripécias. Recomendo demais, não vou me aprofundar, porque senão eu vou ficar 3 horas aqui falando. Vou fazer vídeo sobre esse livro depois, em separado, mas recomendo muito, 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 muito. E se você puder ouvir a trilha sonora do musical junto, melhor ainda. Já que a gente tá falando de musical, próximo livro da minha lista que ficou muito famoso por causa do musical, que é Wicked, do Gregory Maguire. Sim, é um livro Wicked. Pra quem não conhece, é a história não contada da Bruxa Má do Oeste. A gente tem hoje em dia todos esses filmes e histórias, enfim, contando as narrativas que a gente já conhece pelo ponto de vista dos vilões, e que eles não eram tão vilões assim. Então, é isso com a maior vilã de todas, aquela bruxa verde do Mágico de Oz. E a gente descobre que, na verdade, ela não é tão vilã assim. Nenhum dos personagens, na verdade, é vilão. O que eu gosto muito nesse livro é que todos os personagens são cinza, né? Como se fala. Eles não são nem brancos nem pretos, eles não são nem bons nem maus. Então tem muita complexidade psicológica e tudo mais. E é legal porque você começa a entender melhor
como é que funciona aquele mundo de Oz, né? Do filminho lá do Mágico de Oz, enfim. E a história do Mágico de Oz tá dentro do Wicked. Então ela começa muito antes e acaba muito depois. É uma história bem maior, é um livro bem gordinho. Em algumas traduções você vai encontrar ele como maléfica ou maligna. Mas eu não gosto dessa tradução porque o Wicked em inglês é uma gíria pra irado. Você fala maneiro, irado, sabe? É Wicked. E significa também malvado, malvadinho, assim. E esse duplo sentido muito legal pra mim. E aí, onde que tá a deficiência em Wicked, né? A gente tem uma personagem que é verde. Eu me identifico muito com isso de ser verde, porque muitas vezes as pessoas me acham tão absurda, né? Meu Deus, mas começa que essa menina que não enxerga tá aqui fazendo um monte de coisa, que eu me sinto verde, eu me sinto um ET, assim, alienígena. E tem toda uma história por trás dela ser verde, enfim. E a irmã dela também é cadeirante. E elas são duas personagens muito, muito diferentes. E a maneira como as pessoas lidam com elas também é muito diferente. E esse tema da deficiência, do ser diferente dos outros, tá muito presente. Então, essa é a minha dica dentro do gênero fantasia. E o nosso último livro da nossa lista é o vencedor do Pulitzer de ficção de 2015. É um livro que se chama Toda a Luz que Não Podemos Ver, do Anthony Doerr. Eu acho que é assim que se fala. Mais um romance histórico, né? Temos bastante romances históricos. Falar de deficiência na realidade que é bom nada, né? Mas enfim. Ele se passa em dois países, na França e na Alemanha, durante a Segunda Guerra Mundial, né? Então a gente tem a personagem da Marie Laure, acho que se fala Laure, Laure, sei lá, que é uma menina cega que mora em Paris e ela é super curiosa, super inteligente, ela adora ler Júlio Verne, enfim. E ela é obrigada a fugir de Paris quando Paris é ocupada e vai para uma cidade que se chama Saint-Malo. Quem gosta de turismo deve conhecer, porque ela é bem turística essa cidade. E vai viver com um tio. E ao mesmo tempo a gente tem o Werner, que é um menino que mora num orfanato na Alemanha. E ele é super nerd, ele gosta de matemática, ele é todo gosta de ciências, e ele gosta de desmontar rádios, enfim, todo nerdzinho. E aí ele é convocado pela juventude hitlerista. E toda essa fantasia dele em relação à ciência, ao conhecimento e tudo mais, vai ser usada pra fazer guerra lá no exército do Hitler. E em algum momento esses dois personagens acabam se encontrando. E eu gosto muito do retrato que ele faz da pessoa com deficiência visual. Se eu não me engano, ele é filho de uma pessoa com deficiência visual, o autor. E ela é uma verdadeira heroína, assim, na história. Dentro do jeito dela, ela consegue resolver um monte de coisa. Dentro das limitações que ela tem e dos talentos e da inteligência dela, ela consegue resolver muita coisa. É um livro muito bonito, adoro, recomendo demais, demais, demais. E é super premiado, né? Conseguiu a proeza de ser bem quisto pela crítica, ganhar vários prêmios e vender também, porque ficou na lista de mais vendidos vários meses. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado das dicas, que vocês possam aproveitar essa quarentena fugindo aí para um universo literário. Me digam se vocês já leram algum desses livros, o que que vocês acharam, qual é a dica de vocês, o que que vocês têm lido, comentem aqui embaixo. Se inscrevam no canal, curtam o vídeo que me ajuda muito a divulgar. Me sigam lá no Instagram e é isso, gente. Até semana que vem. Um beijo!